Fala galera, beleza? Eu sou o Juliano e hoje eu tô aqui para apresentar para vocês o novo Project Car do canal. Meu novo carro aí, meu novo carro velho no caso, né? Se trata aqui de um Astra, ano 2001. Então fiquem ligados aí, deem like, compartilhem, comentem aí. Então galera, esse aqui é o Astrão, novo membro do canal aí. Se trata de um Astra ano 2001, é um Astra GL 1.8, um Astra hatch aqui. Esse Astra aqui sempre foi meu sonho, desde criança. Sempre sonhei com esse carro aqui. Eu tinha um desse modelo aqui de brinquedo, só que ele era verde. Mas eu sempre gostei de carro vermelho e agora finalmente consegui realizar esse sonho aí. Então vamos lá, esse aqui é um Astra GL 1.8, ano 2001. Ele tá com as rodas aqui aro 15, eu não lembro exatamente, eu acho que essas rodas aqui são do Astra GSI. Mas tá aí com os pneus 185, 65, 15. Elas estão meio raladinhas, principalmente essa aqui da frente. Mas isso aí, nada que a gente consiga lixar aqui, passar uma massa e tal, pintar no spray mesmo. Até pode ser uma ideia de vídeo aí pra fazer pra vocês. Aqui na frente dele, ele tá com o farolzinho meio... Até que não tá tão ruim, mas ele tá um pouquinho começando a amarelar aqui. Dá pra fazer sei lá, lixar ele aqui, fazer um polimento. Acho que fica legal também. Aqui na frente dele, ele não é igual aquele modelo, acho que é o Astra Sport, que tem aquela saia aqui na frente e o farol de milha, né? Esse aqui não tem. A pintura dele até que para um carro de 20 anos aí tá bem legal, tá? Não tem muitos detalhes aí. Só que desse lado aqui, bem aqui, ó, se chegar bem de perto, tem um detalhezinho aqui na pintura. O teto dele já foi repintado, que estava queimado. Isso aí o antigo dono me falou. Aí aqui desse lado ele tem um arranhãozinho aqui, ó. Não é nada muito... Só se você chegar muito de perto para ver também. E aqui nessa porta tem um batidinho de porta aqui, ó. Mas fora isso, ele é um carro bem inteirinho, bem legal. Aqui também essa roda, tá faltando o símbolo aqui, ó. Tem que repintar a roda aqui, colocar o símbolo aqui de volta. Eu penso em colocar, sei lá, umas molas esportivas nele, rebaixar um pouquinho, né? Só pra tirar esse espaço que fica aqui entre a roda, entre o pneu e a caixa de roda aqui. Se baixar ele um pouquinho, fica legal. Também penso em pintar esses apliques laterais aqui, a maçaneta e a saia lateral aqui, pintar tudo de vermelho, né? Deixar ele mais bonitinho, igual do Astra Sport e tal. E claro, né? Tem que colocar o aerofólio, né? Que o Astra sem aerofólio parece que, sei lá, fica estranho. Parece que tem alguma coisa faltando nele aqui. Eu não sei se ainda tô na dúvida entre colocar aquele modelo mais baixinho que vem aqui. Que vem aqui no meio. Ele vem daqui dessa parte, daí ele tem uma parte aqui no meio. Ou então colocar aquele do Astra europeu lá, que é o Astra, o aerofólio APC, que daí é mais alto. Eu acho que aquele lá vai ficar bem legal. Eu já vi os outros modelos de Astra com esse aí e ficou bem legal. Até eu sigo o canal lá do Luciano Silvério, ele colocou no Astra dele faz uma semana, duas aí, ficou bem massa. Só que o Astra dele é do modelo mais novo, né? Mas eu acho que vai ficar mais legal nesse aqui até do que naquele outro lá. E daí fazer isso. Penso também, tem que tirar esse limpador aqui, que eu não gosto muito. Já tá até... Tem que trocar essa paleta aqui pela... Acho que no vídeo não vai aparecer pra vocês, mas ela chegou até a riscar aqui o vidro traseiro. As lanternas, eu penso em colocar aquela que é toda branca, porque eu não gosto muito desse amarelo aqui. Essa aqui já tá meio judiada aqui, se você olhar aqui dentro ela tá meio queimada ali, meio feio, mas só se chegar muito perto pra você ver. Essa aqui também, ó, ela tá... Tem um queimado lá dentro por causa da lâmpada, né? E tem até uns mosquitos aqui, tem que até tirar essa lanterna do lugar aqui pra limpar ela. Outra coisa que eu tenho pra mostrar pra vocês aqui é o porta-malas dele. Ele abre aqui, ó, tem um botãozinho. E é pesada essa tampa também. O porta-mala dele é bem grande aqui e tal, bem acabadinho, não tem nada de lata exposta, tem tudo bem certinho. Tem uma luzinha ali também,
Eu achei bem grande até pra... Eu tinha... Eu tava acostumado com o Celta, né? O porta-mala do Celta não era tão pequeno assim, mas... Era pequenininho. Esse aqui é bem maior. Achei bem... Bem legal, bem espaçoso ainda pra carregar bastante coisa. Então vamos lá, mostrando a parte interna dele aqui. A chave dele, ó. Aquela chave clássica de GM, né? Essa aqui não tá funcionando, ela tá... Tem que arrumar esses botões aqui que ela não funciona. Ele só tá abrindo na chave. Mas aqui é o interior dele. Essa porta é muito grande. Olha o tamanho dessa porta aqui. Se abrir ela na rua, você... É, fica tipo... Quase um carro aqui do lado. Ela é muito grande por ele ser do modelo duas portas, né? Mas ele tá bem inteirinho aqui. Tem vidro elétrico. É, o retrovisor aqui elétrico também. Isso aqui eu gostei demais. E aqui os bancos dele. Deixa eu pôr esse banco um pouquinho pra trás aqui. Ele tem o banco de couro aqui. Tá bem até... Tem só uns detalhezinhos aqui, nada muito grave, assim. Para um carro de 20 anos, ele tá muito bem cuidado, muito bem. O antigo dono cuidava bem dele. Esses detalhezinhos aqui que eu gostei, ó. Se você... Você pode... Ele tem essa parte para você puxar o banco. E daí, se você quiser, você deixa o cinto aqui. Porque como é um carro... Ele é muito grande, né? A coluna fica muito para trás. Você não alcança direito. Você vai puxar o cinto, no caso, né? Aí você pode deixar aqui. Daí o banco rebate e tal. O banco traseiro também tá tudo bem. Bem novinho, não tem nenhum rasgado, nada assim. Só uns detalhezinhos, mas nada... Nada muito sério aqui. O teto dele tá um pouquinho sujo aqui. Acho que na câmera nem vai aparecer. Tem umas marquinhas assim, dá pra fazer uma... Uma limpeza aí também, gravar um vídeo pra vocês de fazendo uma limpeza dele. Ó, o banco dele eu gostei muito. Nossa, ele é muito confortável. Ele tem todos os ajustes aqui, ó. Tem ajuste de altura. Isso aqui eu achei muito massa. É, mostrando o painel dele aqui pra vocês. Pera aí, deixa eu ir mais pra trás só um pouquinho. Aí. É, o interior dele aqui. Painel clássico de Astra, né? Tá aqui. Tem ar-condicionado, direção hidráulica, tudo. Deixa eu ligar ele aqui pra vocês, pra mostrar. Pera aí. Aí. Ó. Única coisa que, ó, ele tem 233 mil km rodados. No... Quando eu fui comprar ele, até me assustou um pouco, né? Pela quilometragem ser bem alta, mas é um carro de 20 anos. É que eu tava acostumado com um carro bem mais novo, então... É... Me assustou um pouco isso, mas acho que o carro foi tudo bem cuidado, então não tem... problema nenhum, assim. É, mas ele é bem completinho, bem legal. Aqui ele tem o comando dos faróis aqui, esses botões. Tem aqui o ajuste de faixa, esse botão aqui, ajuste de luminosidade do painel. É que aqui tá de dia, você não vai conseguir ver, mas quando você aperta esse botão aqui, você consegue ajustar o brilho aqui do painel. Bem legal isso. O TID dele aqui, né? Ele tá... É que tá de dia aqui, vocês não vão conseguir ver, mas ele tá com a lâmpada queimada. Tem que desmontar ele aqui pra trocar essa lâmpada aqui, porque ele não, você não consegue ver direito. Tem uma rachadura aqui, né? Essa moldura central. É uma coisa que tem que comprar aí, procurar pra comprar. Comprar essa moldura aqui pra trocar. E essa moldura aqui de cima do... Essa grelha aqui de cima do painel. Ela tá até colada aqui, ó. Já até tentei colar ela. Só que ficou meio marcado. Mas isso aí também são detalhes que dá pra ir arrumando com o tempo. O porta-luva deles aqui, ele baixa certinho aqui. Depois ele baixa mais um. Até essas garrinhas estavam quebradas aqui. Eu até já comprei. Essa aqui foi a primeira coisa que eu arrumei nele. Porque o porta-luva não fechava direito. Ficava... Se abria, ele despencava, né? Mas agora tá tudo certinho. O porta-luva é bem... Bem grande até, tem luzinha lá dentro e tal. Bem legal. Outro problema de Astra que tem esse cinzeiro aqui, né? Geralmente ele não fecha, esse aqui tá fechando certinho. Tem aqui, por falta de um, tem dois, né? Tem uma tomada 12 volts aqui, tem acendedor de cigarros. Isso aqui era bem da época, né? Hoje em dia você nem vê mais um negócio desse nos carros. Aqui, né, o câmbio manual de 5 marchas, muito bom as trocas de marcha desse carro. Aqui tem o console central, freio
freio de mão aqui, tem mais um porta-trecos aqui. E esse aqui não tem, tem uns modelos que tem um, que essa parte aqui, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Essa parte aqui é um, é tipo um cinzeiro, esse aqui só tem uma tampa, não sei se não vinha ou tiraram, o que aconteceu. Ele tem ar-condicionado aqui, nossa, isso aqui é uma maravilha, eu tava acostumado com carro sem ar-condicionado. É, e agora só alegrias. Aqui em cima também tem os para-sóis com espelhinho e tal. Isso aqui também geralmente quebra nos Astras, né? O pessoal sempre procura aqui pra comprar. Esse aqui tá até rachado ali, mas ele tá funcionando certinho. Isso aqui é bem difícil você achar inteiro. Tem a alça aqui. Lá atrás não tem. Eu acho que do interior dele aqui é isso. Vou mostrar um pouco lá do motor pra vocês. Então, deixa eu abrir aqui pra vocês verem. O motor dele é pesado, o capô. Um barulhinho da porta, né? Carro velho assim mesmo. Passar um óleo ali. Acho bem legal essa alavanca que tem aqui pra você puxar o capô. Pera aí, só um pouquinho que o capô aqui é pesado. Mostrando aqui então o motor dele pra vocês. Esse aqui é um motor 1.8 de 110 cavalos. É, tá meio sujo aqui, eu não tive tempo ainda de limpar. Tá bem sujão. É, tem aqueles vazamentinhos clássicos aqui, tá começando a vazar aqui na junta da tampa de válvulas, né? Todo GM acaba vazando por aqui, mas isso aí é coisa fácil de trocar. O sistema de arrefecimento dele tá bem sujo aqui também, tem que fazer uma limpeza. O capô dele aqui, ó, eu até comecei a limpar, até se vocês olharem aqui, esse lado aqui tá sujo. É, e aqui eu comecei a limpar, mas acabei desistindo que tava meio tarde já, daí ele tava dando meio trabalho. Deixei pra fazer outro dia, então isso aí é uma coisa que dá pra melhorar aqui. Se jogar uma água nesse motor aqui e tal, lavar ele, vai ficar bem legal. A bateria dele aqui eu achei legal que tem uma capinha e tal, é tudo bem. Esse carro é tudo bem acabadinho, né? Eu tinha um Celta antes, estava acostumado com o Celta, lá não tinha nada de acabamento. Mas esse aqui é bem legalzinho, bem. Até aqui ó, em cima do amortecedor tem umas capinhas para esconder parafuso e tal. Bem legal. É, vou ligar ali ele pra vocês verem. E daí, se vocês escutarem o ronco dele. Ele tá com o escapamento furado aqui. Esse escapamento não é original, ó. Não sei se dá pra vocês verem. Não sei de que escapamento que é, mas ele já tá velho, já tá furadão. Ele tá com um ronco meio engraçado. Deixa eu ligar ali pra vocês verem. Cadê? Uma aceleradinha pra vocês escutarem. Põe mais perto lá pra vocês escutarem. Trocar esse escapamento aí, sei lá, colocar um escapamento esportivo, alguma coisa assim, pra ficar um ronco mais legal, porque ele tá com um ronco meio de carro velho aí. É isso aí então, galera. Esse aqui foi a apresentação do meu Astra aqui pra vocês. É, digam aí o que vocês acharam, o que vocês modificariam se fosse de vocês, o que vocês pensam sobre o carro e tal, se vocês já tiveram algum, se vocês conhecem alguém que tem e tal. Comentem aí que com certeza vai vir muito projeto aí pro canal, dá pra fazer muita coisa com esse carro, dá pra se divertir bastante. Então, deixem os seus comentários aí, deem like, compartilhem com a galera aí. Valeu, fico por aqui. Falou!